There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Planalto Auto Vidros atende a todas as seguradoras. Tem o maior estoque em para-brisas do norte do Brasil. Equipe de primeira, oferecendo mais garantia nos serviços. Sempre com promoções especiais e cobrindo qualquer oferta. Planalto Auto Vidros, Nações Unidas, próximo ao Trevo do Rock. Está chegando. Atenção, Porto Velho e região. Vem aí. W Vidal. Direto de Goiânia, a primeira fábrica de jeans da região norte. Em breve em Porto Velho. Marca própria. Produto original. W Vidal. Trazendo Goiânia para dentro de Porto Velho. Menor preço, qualidade, atacado e varejo. Atendendo toda a região norte. Pensou em jeans? Pensou W Vidal. A primeira fábrica de jeans da região norte. Aguarde, em breve em Porto Velho, Rondônia. W Vidal, o melhor jeans do Brasil. Velho e vai realizar um grande evento, de repente, festa de aniversário de 15 anos, casamento, confraternizações. Eu quero te dar uma dica super especial. Se você ainda não conhece aqui a Chácara da Eva Eventos, está perdendo tempo, viu? O espaço é lindo, é incrível, com muitas opções de lazer para você vir passar um tempo assim e confraternizar entre amigos. Sinta-se à vontade de dar só uma olhada no seu vídeo. E para você que ainda não conhecia, fica aqui, ó, dentro da cidade, muito fácil de localizar, um espaço muito lindo, gente. Inclusive com condições de pagamento super facilitada. Agora, dependendo da negociação, você pode parcelar em até 10 vezes sem juros aí, ou se preferir,
De segunda a quinta, tem valores especiais rolando por aqui. E não é qualquer espaço, não. Além da piscina, tem a cozinha, tem espaço gourmet e também tem a casa aqui com uma suíte incrível que você pode negociar aí na hora da locação. Gostou da ideia? Então agora você tem essa opção. De repente, até para você que vai se casar aqui, ó, uma dica muito especial. Falei para você de Chácara da Eva Eventos, um lugar incrível dentro da cidade com um preço justo esperando por você. Vem e aproveita. Muita alegria que a gente está aqui hoje reunido no estande de vendas da SBS Empreendimentos para receber o certificado NDP das mãos dos representantes da Caixa Econômica Federal, que atesta uma excelência na qualidade dos nossos produtos, dos nossos empreendimentos. E nós sabemos que essa é uma conquista de cada um dos nossos colaboradores. Desde aquele ajudante do servente, passando por todos os colaboradores da obra e também do escritório. Porque não é fácil conseguir, mas nós somos os primeiros do estado de Rondônia a receber o selo azul, a receber o NDT. E o NDT, uma das empresas do Brasil, uma das poucas, eu acredito, sim, né? Do Brasil a receber esse certificado de excelência nos nossos empreendimentos. Tudo isso focado para vocês, que são os nossos clientes e que vêm realizar o sonho da casa própria. Eu quero passar a palavra para o Ricardo, para o Alisson, da Caixa Econômica. Boa tarde, é muita satisfação que eu e o colega Alisson estamos representando a Caixa aqui hoje. E trouxemos essa certificação, uma certificação de qualidade técnica que a Caixa concede àquelas empresas construtoras que se destacam nos seus processos construtivos, nas suas metodologias e principalmente na qualidade dos produtos que entregam ao mercado. É uma certificação própria da Caixa, que existe em 8 níveis, do nível 1 ao nível 8, e hoje nós estamos entregando aqui para SBS Empreendimentos Limitada, a certificação NDT nível 3. Com muita satisfação e com muito orgulho por se tratar da primeira empresa do estado de Rondônia a ser certificada com a certificação NDT e também tem um dos primeiros empreendimentos de Rondônia certificados com o selo Casa Azul mais Caixa. Ao meu lado, o colega Alisson, que representa a área negocial da Caixa. É com muito orgulho que a gente está aqui presente para poder fazer a entrega desse certificado. Realmente é de muito e de grande valor para a SBS, já no seu 10º empreendimento já com a Caixa. Essa parceria longa e sólida que a gente vem construindo. E é importante estar aqui nesse momento para dizer a todos vocês a importância desse certificado que a Caixa vem fornecer à SBS, como foi dito aqui. A única hoje no estado de Rondônia com essa certificação. Então, no mais, só parabenizar a SBS pelo grande trabalho que vem feito e continue contando com a colaboração da Caixa em todos os seus empreendimentos. Eu queria dizer que todo sonho começa com um sonhador. Então, nós temos aqui a nossa grande inspiração, que é o seu Celso Spengler, que é o fundador da SBS, recebendo esse certificado de excelência tão maravilhoso que a gente está tão orgulhoso e feliz de receber. Eu só tenho a agradecer também, principalmente, os nossos colaboradores que são os verdadeiros responsáveis por esse mérito aqui todo desse dia, que nos enche de orgulho a todos nós. Muito obrigado. Obrigado. Sabe aquela conta que você paga e o seu dinheiro nunca mais volta? Conte até três e isso nunca mais vai acontecer.
Com o Sistema Solar 123, você adquire um dos melhores investimentos que existe, podendo financiar em até 72 vezes. Você vai deixar a luz do sol pagar a sua conta de energia. E no final, o investimento é todo seu. Pagar conta de energia é coisa do passado. Fale com a 123 Solar e organizamos tudo para você. É só ligar e a parte burocrática é com a gente. 123 Solar. Deixe o sol da Solar gerar a energia que você precisa. Na condição de presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia, nós ficamos muito felizes em dar ciência à comunidade jornalística do nosso estado, que vai levar a notícia a todos os cidadãos do Estado de Rondônia, que o nosso tribunal ganhou o Prêmio Inovare. O Prêmio Inovare é o Oscar que é destinado às boas práticas dos tribunais brasileiros. O Conselho Nacional de Justiça já tinha reconhecido o Fórum Digital, o projeto de Fórum Digital como uma boa prática, e agora vem o Prêmio Inovare coroar essa boa prática. Com ele, com o Fórum Digital, nós levamos os serviços do Poder Judiciário, e não só do Tribunal de Justiça, mas também do Poder da Justiça do Trabalho, do Ministério Público Estadual, da Polícia Federal, da Defensoria Pública, a lugares onde não existem fóruns. E nós fazemos isso com toda a tecnologia possível à disposição do jurisdicionado, do cidadão. É, portanto, uma ação de cidadania que agora recebe o reconhecimento nacional. APAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais do município de Alvorada do Oeste, promove inclusão social para dezenas de famílias. A nova diretoria está trabalhando firme para reestruturar a APAI. E vários projetos estão sendo executados em parceria com o poder público, com a ajuda do comércio local e o envolvimento de toda a sociedade. O RondonCap também está presente nos projetos da APAI de Alvorada do Oeste. E você faz parte desta história. Quantos atendidos na APAI hoje? Hoje nós estamos com 89 assistidos, né, que estão diretamente ligados à APAI. Temos alguns alunos da zona rural que, né, estão organizando a parte do transporte para estar vindo para a APAI. Mas estamos com 89 assistidos. Quais são as necessidades mais urgentes da APAI? Mais urgente a necessidade é o nosso muro, né? Para depois da construção do muro, a gente tem muitos projetos a ser desenvolvido aqui na APAI. Vocês estão com uma profissional contratada na área de saúde, que é a fisioterapeuta, mas parece que ainda tem necessidade de outros profissionais na área da saúde, é isso? Exatamente, Ezequiel. Estamos iniciando agora, né, esses projetos. Foi contratada pelo presidente, Dr. Ramon, organizou a parte da contratação da fisioterapeuta, que está trabalhando com a hidroginástica na piscina, né? Está organizando a parte da fisioterapia. Vamos iniciar a ecoterapia, né? Mas precisamos de outros profissionais. Se vocês tiverem alguma dúvida dos nossos projetos, quer conhecer melhor a APAI, quer saber como pode estar nos ajudando, venha nos visitar, que a gente está aqui à toda disposição de vocês, tá? A gente precisa da ajuda do Estado, do município, do federal, da RondonCap, principalmente, do comércio local, das pessoas, independente de qualquer pessoa que queira falar, eu não tenho dinheiro para ajudar, mas eu quero ajudar com a prestação de serviço, eu quero fazer isso. Todos são muito bem-vindos para a gente agradece de coração. E uma das maneiras de ajudar a APAI sem muita complicação é só selar o RondonCap. Exatamente, gente, compre o RondonCap, tá? Porque vocês estão ajudando a APAI de Alvorada, todas as APAIs, então, por favor, invista no RondonCap. Quem sela o RondonCap, compartilha amor e multiplica emoções. RondonCap, 10 anos realizando sonhos e mudando vidas.